boa noite. E estamos aqui solicitando permissão de voo para iniciar a missão. E aí eu teria que cortar para ir para a tela de abertura para fazer falar o nome da missão, né? Mas... e ele volta para a SEGA. Vamos apertar o botão. GG a leste. Acho que é Galvanic Gun a leste. Na verdade, é o mesmo esquema do Nintendo 64, né? Que eles botavam 64 no final do nome. O GG é de Game Gear. Mas é no manual, tá escrito que é Galvanic Gun. Vamos começar de uma vez. Round 1. Esse jogo, a Compile lançou ele. E, assim, se você nunca ouviu falar... Acho que é difícil ninguém ter ouvido falar, mas se você não ouviu falar, é uma grande recomendação minha. Que é um estilo que existe até hoje, né? Tem um carinha no Twitter que ele faz jogos, o nome dele é Terarin. Eu imagino que seja por causa da vilã do jogo de Master System. Que é o... meu nome... Miracle Warriors. Haja no Fuin, em japonês. W. É isso. E esse cara faz jogos inspirados no Aleste. Se você acompanha coisa de coleção de games, né? Você provavelmente ouviu falar de Musha, né? Musha é um dos jogos da série Aleste. Murri? Aí. Ah, não vou pegar isso aí, não. Eu vou pegar, só pra testar. Ou não, não vou pegar. Sim, você deve ter reparado lá na abertura que deu um bugzinho esquisito, né? Opa, onde vocês vão? Deu um bugzinho esquisito, e esse bugzinho esquisito é porque eu estou jogando no Master System. No emulador, na verdade, né? Esse jogo é de Game Gear, ou seja, a resolução dele é bem menor do que a do Master System. Mas tem mais cores. Hoje em dia, pessoal, principalmente lá daquele fórum... que agora me falha o nome. Esse aqui... SMS Power, lembrei. Eles fazem esses hacks que são de GG para SMS, né? Que é o nome. GG2SMS. O 2 de 2, né? GG para SMS. Então você consegue usar a resolução completa da tela. O que é bem legal. No caso desse jogo aqui, você não consegue se mover a tela inteira. Mas você consegue ver a tela inteira, o que já faz bastante diferença, né? Meu objetivo quando estoura esses itens de P é conseguir pegar pelo menos um. Só porque eu falei isso. Não, compensa porque da última vez eu consegui pegar 4. Eu não sei se é porque o meu tiro é verde, mas eu consigo cancelar os tiros verdes desse inimigo aqui. Ei, ele vai entrar ali agora. Compile fazia uns jogos muito legais porque eram assim, a temática, entre aspas, era pesada, mas as musiquinhas eram bonitinhas. Tipo isso aqui. Esse P aqui, rapaz. O estilo Aleste, ele é bem distinto de outros jogos. Você vê que você tem esses power-up que vem em forma de coisa que você tem que acumular, né? E você troca de arma a partir de itens de naves específicas que surgem, né? Diferente do que eu tava jogando semana passada, que eu joguei o Parodius, né? Lá é o esquema do Gradius, né? Oh, sério que eu perdi outra vida?
Preciso prestar mais atenção. Perder duas vidas na primeira fase é bem ruim. Os designs dos monstros também são bem anos 80, é bem legal. Eu gosto, pelo menos. São uns mechas assim mais elaborados. Ah lá, o bicho tem um rosto agora. Olhando por cima, você pode comparar com Star Soldier. Só que eu acho que Star Soldier, por você ter menos opção de tiro, e assim, ele te pune muito mais, né? Star Soldier é bem mais difícil do que os jogos da Compile. Star Soldier é Hudson, né? E assim, Star Soldier... A série Star, tralala, né? Tipo Star Force, Star Soldier, Final Soldier... São assim, muito... intensos, eu diria. Você pode ver que, pelo menos até agora, né, não é absurdamente difícil a Leste. Vê que eu não cheguei na fatídica terceira fase, né? Isso é uma coisa que, quando você joga jogos de navinha por algum tempo, você aprende logo. O jogo começa na terceira fase. Pode ser Cave, pode ser Toho, pode ser Compile... A Leste... Foi quase, hein? Ah, peguei 3. Três de novo, nada mal. Esse jogo foi relançado numa coleção há uns tempos atrás, e infelizmente ela não foi lançada para PC ainda. Quem sabe no futuro, né? E aí nessa coleção você tem os diagramas. Essa parte eu achei muito legal. É o submarino. Mano, criatividade dos caras para usar o hardware para fazer isso, mano. Olha lá. Submergindo. Muito louco. Então, a versão da coleção, ela tem os mostradores em volta, que aí você consegue ver quantos itens você precisa para subir de nível, que as armas fazem, que cada arma é. Porque assim, as armas, elas têm a letra, mas na verdade elas têm um nome, né? E aí você ou você lê no manual, ou você vê nesses mostradores que eu tô comentando. Que nem no caso, quando você vê ali o H, né? O H você já fala que é Homing, o W você fala que é Wave, mas... Na verdade, assim, tem nome, né? Óbvio que eles escolhem essas letras pra simbolizar o que o pessoal tá acostumado, né? Porque se você joga jogo de navinha, quando você vê um N, ou você pensa, sei lá, neutro, neutron, napalm, né? Você começa a chutar. S, o que que você fala? Shotgun, splash, spread. Então, assim... Você meio que já tem uma ideia do que vai ser aquilo ali, né? Mas no manual elas têm um nomezinho todo bacanão. Que nem o GG, esse Galvanic Gun, né? E uma coisa curiosa também, né? O caminho que eu tô fazendo aqui, né? Agora eu tô na Terra. Depois eu vou olhar o manual, porque eu baixei o PDF do manual pra dar uma olhada. Que inclusive tem no site oficial, se você estiver curioso. Por causa que saiu a coleção, né? Você for no site oficial do Aleste, tem lá todos os manuais dos jogos antigos. O problema desse esquema de trocar de arma é que agora eu tenho que ficar evitando item. Diferente de Twinbee, né? No Twinbee você pode atirar no item pra ele trocar. Aí você sempre consegue se livrar rápido dos itens. Só que aí o item que você pegar não vai valer ponto, né? Que é só troca de arma.
Ok, isso aqui está bem seguro. Foi só falar isso que ele começou a atirar coisa vermelha. Outro detalhe engraçado também é que no A Leste, piloto sempre é mulher, né? Acho que tem... Não, minto. A Leste Gaiden, do MSX2, é um piloto homem. Que é meio que estereótipo, até que a Cave também faz, né? Essa fase aqui com o trilho lá embaixo me lembra aquele jogo que eu joguei de Desaemon, que eu esqueci o nome agora. Eu não vou conseguir lembrar, mas lembro bastante. Tá num vídeo anterior meu. Eu vou lembrar enquanto eu edito esse vídeo e aí eu vou escrever na tela. Não vou deixar a informação, vocês sem a informação. Ah, e uma coisa que você pode fazer também na coletânea nova que saiu, você pode jogar sem esse slowdown aqui. E aí é uma coisa que os desenvolvedores mesmo eles falam, esse slowdown ele é levado em consideração. O jogo foi feito para ter isso, né? Tipo, ó, a gente está usando hardware de modo que tenha essa lentidão nesse momento. Aí o que que acontece se você tira o slowdown? O jogo fica mais difícil. Esse é o grande lance. Então você consegue mudar a dificuldade do jogo, é como se fosse um outro modo extra, né? Porque aqui você só tem o modo especial, né? Logo no comecinho, quando vocês viram quando eu fui começar o jogo, tinha lá normal e especial. O especial não é que ele é um hard mode, tá? Ele não muda a reação dos inimigos, ele não muda os tiros, as posições, nada disso. Ele faz ter uma coisa que anos depois a Cave viria a fazer, que são os tiros de morte. O inimigo morre, ele dá um último tiro. Então, na hora que o inimigo... Cada inimigo que você matar vai dar um tiro em você, de um jeito ou de outro. Aí... Aí... Quase. Vou tentar pegar isso aqui. L-Laser. Você já imagina, laser é super forte, mas é uma linha reta. Para uma pessoa ruim como eu, Wave é o ideal. Porque o Homing, ele é muito fraco. Então você vai... Oh, ganhei uma vida. Musiquinha da Compile. O Homing, ele persegue os inimigos, né? Então, ele por padrão, ele é mais fraco. Olha, quase, hein? Outro detalhe de gameplay que eu não posso esquecer de mencionar também, né? Acho que quando eu fiz o vídeo de Rude Breaker, que também é da Compile, eu mencionei isso. E esse design é igual aqui. Quando você pega um item de power-up, você fica imune por alguns segundos. No caso do Rude Breaker, isso é estratégico, né? Você até conta a quantidade de inimigos para você saber quando que vai ter outra chance de você ficar imune, né? Aqui não, aqui é difícil. Aqui você só vai saber porque chegou o inimigo que dá o power-up. Talvez tenha uma regra, tá? Mas eu não sei qual que é aqui. Aranhas. Aí, eu consigo atirar nas aranhas e no boss ao mesmo tempo, com essa arma. Morri. Aí. Very good. Já era o boss.
Nuvens. Ah, é que é bônus. Isso eu achei super esquisito quando eu vi pela primeira vez. Por algum motivo ele tem esses bônus aqui que parece aquela fase do Galaga que a Namco pôs no loading do Ridge Racer. Tem alguns inimigos em formação, você mata eles e o último te dá power up. Oh, quase. É uma musiquinha mó bonitinha, né, pra um negócio desses. Você tá acostumado a jogar a Ketsui, que é aquele batidão na cabeça? Ou sei lá, jogar Dodonpachi, que ou é música triste ou é super eletrônica. Quase. Um inimigo fugiu. É, acontece. E agora eu recupero minha arma secundária. É uma cidade. Ai, perdi um monte de pele. Oh, quase tomei um tiro. Eu não lembro o que o D faz. Ah, Defense. É o que fica girando em volta de você. Imita os options do Gradius. Na Palm, que seria o tiro de fogo que fica bem perto de você, mas causa muito dano. Esse boss aqui ele tem um detalhe que é curioso. Oh! Se você chegar aqui com seu power up no máximo, você vai ter problema para acertar a segunda fase dele, porque ele fica imune. Então você tem que atirar nele num ângulo bem específico. No. Que é o que tá acontecendo agora, eu não tô conseguindo causar dano nele. Eita. A gente vai ficar aqui. Ah, consegui. Aí, consegui de novo. E vou ter que desviar. É porque... Ah! Perdi o power-up? Não, não perdi. Acho que minha arma secundária ficou pior. Porque a minha arma primária, ela tá saindo em V, ao invés de sair em linha reta. E aí, eu tenho que acertar ele bem no meio. No meio, uma vida. E ele aparece ali em cima de novo por causa do scrolling. Foi o que aconteceu na abertura, né? Por causa do scrolling, a nave apareceu atrás, né? Depois ela ter decolado. Detalhes, detalhes, detalhes. Música de boss. Ataque é uma battleship gigante. Clássico. Opa. Não. Eita. Explodiu tudo. Ah, essas coisas verdes também atiram em mim, é? Vai morrer também. Quase.
aqui, ótimo. Eu fico ouvindo o pim, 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 pim. Eu acho que ele não tá dando dano. Dando dano, melhora. Imagina, eu falando português do... Nossa, que morte idiota, cara. Me enfiei no fogo cruzado e perdi meu power-up. Péssimo, péssimo. Aí, morreu. Eu me atrapalhando com português e tentando treinar inglês depois, né? Eu não sei se vocês viram, eu gravei um outro vídeo, né? Eu fiz uma live tentando falar inglês, né? Eu não sei o quão bem eu estou indo, mas eu me sinto um pouco melhor. Eu acho que eu estou melhorando. O grande problema é que às vezes tem uma palavra ou outra que me foge. Mesmo em português também tem palavra que me foge, né? Mas acho que à medida em que eu for fazendo isso mais vezes, eu vou melhorar. Eu quase fiz outra live hoje, no meio do dia, mas... Falei, ah, melhor maneirar. Vamos devagar. Round 6. Acho que aqui a gente tá indo pra lua. É, bônus. Preciso do power up, gente. Oh, foi pro outro lado. Malditos! Nossa, ainda não subiu. Um só. Eu tô gostando bastante de fazer os vídeos em inglês. Eu me sinto fazendo algo mais útil, né? Do que simplesmente estar jogando videogame e comentando coisas da minha vida. Acho que eu comentei em vídeos anteriores já que eu comecei a fazer vídeos porque eu precisava falar, né? Devido às circunstâncias da minha vida, eu estava ficando extremamente quieto. E isso estava me afetando. Agora o inglês vai ser útil pra mim. É o tipo de coisa que... Assim, eu consumo bastante coisa de entretenimento direto em inglês, né? Eu procuro isso. Então... Só que não é útil pra conseguir algo de diferente na minha vida, digamos assim. Não, subiu de nível ainda a minha arma básica. Que inferno, velho. Agora sim. Eu não posso perder a vida. Foi uma coisa inspirada em alguns de streamers que eu vi que não são americanos. Eu não acredito, cara. Eu acabei de ganhar uma vida e eu acabei de perder o power up. Inferno, cara. Bom, o bom é que o power up da arma secundária só cai um nível. Então, isso me salva. Que se o power up zerasse,
eu não ia conseguir terminar esse jogo. Ei. Quase. Ah, e um detalhe que eu esqueci de mencionar também, né? Saiu esse jogo na Collection, né? Na Collection saiu a Last 3, que nunca. Não era. Não saiu pra Game Gear na época. É um jogo novo. E o mesmo time que fez o Aleste 1. Ó, a gente vai entrar agora numa cratera mecânica. Uma cratera artificial na Lua. Moonchild. Moonchild é o nome de um computador que controla a evolução humana, uma coisa assim. Eu vi no manual. Inclusive, uns dias atrás, aliás, eu estou jogando esse jogo pensando em comentar isso e estou quase esquecendo. Esses dias atrás, finalmente lançaram a ROM do Aleste 3. Então, se você fuçar na internet, você vai achar. Mas como é um jogo comercialmente disponível, eu não acho legal pegar assim, tipo... Primeiro Aleste, tudo bem, né? Você fala assim, ah, o jogo é de 1900 e bolinha. E se sair na Steam, tipo, a Collection, eu compro também, né? Agora, é interessante do ponto de vista de preservação, porque meio que tava fechado, né? Você não conseguiria jogar, a não ser que você tivesse o PlayStation 4 ou o Switch, né? O Aleste 3. Tem esse olho vermelho aqui, que nem é o HAL 2001, né? Que é o do Odisseia no Espaço. Odisseia no Espaço, não. 2001. É 2001, Odisseia no Espaço, é. Você vai entrar mais fundo. Se eu me posicionar direitinho, eu já consigo destruir esses caras do lado com o W. Bom, só pelo que eu falei no vídeo de Rude Breaker, vocês já sabem que os jogos da Compile... Troquei de arma! Me agradam. Vem esse bicho agora. Vamos
tiro dele é vermelho. Sem chance. Olha lá. Ele foge. E a gente vai mais fundo. E aquela coisa, é um joguinho de navinha e os caras conseguem contar uma história, né? É bem legal isso. Pegar o power-up me fez ficar invencível por tempo suficiente pra eu poder fazer aquela barbeiragem ali. S. Vou pegar. S é o quê? É o spread também, né? Só que ele vai primeiro concentrado. Ah lá, e o bicho voltou aqui, ó. Ó o boss aqui, ó. Não. Ai, quase. Aqui, esquiva por baixo. W. L. Laser. É interessante que o laser se move junto comigo, né? Limitações do hardware. Pronto, H não precisa de tanta habilidade. Só que agora vai vir um boss. Vem uma vida. Arrebentei com mais um pedaço dele. E ele foge-me de novo. Pra dentro do buraco. Vamos atrás dele. Sem pressa. Na hora eu tomo um tiro, né? Ainda bem que eu não perco a arma, né? Já pensou se voltasse, tipo, virasse Star, que nem Star Soldier, né? Você perde a arma, você vai, volta pra Vulcan de novo. Minha arma já piorou de novo também, né? A básica, primária. É o que tem pra hoje. Oh. Achei que tinha morrido. Safado. Só mais um. Esse negócio do slowdown ter sido levado em consideração no design do jogo foi o que impediu que Ketsui fosse lançado para PlayStation 2 na época. O clock do PlayStation 2 era mais rápido do que o fliperama que os caras fizeram o Ketsui. E aí eles não conseguiram adaptar uma série de mecânicas, inclusive a carregar em memória trechos da fase quando você muda de direção no final da... acho que na quinta missão. Round 8. Oh, é biomecânico agora. E aí, por conta disso, os caras optaram por... ah, vai dar muito trabalho fazer isso e o jogo não vai vender, porque a gente sabe que shmup não vende tanto, é de nicho. Então, deixa quieto. E aí, não saiu Ketsui para PlayStation 2. Limitações bem específicas mesmo, né? Porque se você for ver, se não me engano, Dodon Patch saiu pra PlayStation 2. Então, voltando a falar das minhas lives, eu...
vou começar a gravar, talvez, coisas mais longas nos fins de semana. Vai depender bastante do meu tempo também, né? Porque não é tão simples assim. Pareceu bicho. Sai. Quase. Eu fui pra cima do tiro e consegui destruir ele. Se tivesse mais tempo, eu faria mais. Mais lives. Tiros verdes. Tentar destruir eles antes que eles disparem tiros azuis. Você acha que só a Cave que fez tiros que dão tiros, é? Nada, com o pai eu já fez também. Ah. Boss que é um monstro com cara de menininha. Clássico também. Jogo que tem, assim, a história contada durante as fases, que eu gostei bastante, é aquele Metal Mosquito, do mesmo cara que fez o Yakoga. Eu esqueci o nome agora, Metal Mosquito Vampire... Eu também fiz jogo, vídeo dele, eu vou colocar o nome em algum lugar na tela. Oh no, é um monstro. Tipo Demon's Clash, né? Devil's Clash. Aí. É que o lance é prestar atenção que o vermelho rebate. O verde atravessa. Ah. E o azul quica. Au. Meu power up voltou pro básico. Não, agora tá no básico. Morreu. E a minha nave começa a explodir. Oh no! Ganhei uma vida. E isso foi GG a Leste. Já que eu tenho tempo, farei o seguinte. Esqueci de mencionar que eu estou com dois monitores agora. Quer ver? Vou achar, hein? Vou achar e vou falar. Vou abrir o meu canal aqui. Vamos lá, YouTube, você tem que carregar a tempo. Sim, olha só, toda destruída. Ela sobreviveu. Não está aqui.
Onde será que eu... É, eu vou voltar pro canal no YouTube ver se eu encontro. Mecha-Hell. Mecha-Hell é o feito no Desaimon, cuja fase do que tem o trilho me lembra. Eu acabei de ver aí o nome do Mo Nitani, tá ativo até hoje e ele tá pensando em lançar jogos na Steam. Veinho, super veinho ele. E eis a nossa pilota, sobreviveu à guerra, cara. Só vendo gente piloto decolando pra continuar a luta. Tenso. E o outro que eu ia mencionar... Steel Vampire. Pronto. Agora eu falei o nome dos dois, eu posso ficar tranquilo. Sem peso na consciência de ter deixado vocês sem saberem do que eu tava falando. Mas se marcar, eu ainda ponho escrito na hora que eu falar, no meio do jogo. Por que não? Facilitar a vida de vocês também, né? E aí, a série Aleste é uma puta de uma recomendação que eu deixo. Óbvio que você não deve correr atrás de comprar, por exemplo, Musha, porque deve ser uns R$1.000. Então, faça como eu, jogue no emulador e pau no cu desses colecionador babaca que acha que pedaço de plástico tem que valer mais do que um carro. E aí, no caso, você pode ir lá no SNS Power buscar esses hacks que deixam você usar mais espaço da tela. E acho que acabou por aqui mesmo. Você aperta o botão e ele reseta. Então, até a próxima. E quem sabe num live stream comigo falando inglês igual um problemático. Um absurdo de besta. Até lá.